Panda brincando com os cachorros. Tá dando cascudo os cachorros. Os pés estão igual, a blusa de frio e calça. Um blusão e uma calça. Mamãe, os pés estão igual. Ah, meu. É. De oração. De oração, não é a bênção. É a bênção. Caiu. Deixa eu ver quantas horas. 10h36. Daqui a pouquinho eu vou ficar assim, mas eu esqueço pra falar da minha. Mas eu não ia dar conta, mas eu vou comer. Não, minha filha, mas eu vou comer. Por que caiu?